Oh, okay. Tirar minha foto de sempre. Oh, não. Ok. Okay. Vamos jogar lá essa coisa. Será que esse Splatfest vai ser disputado? Oh, não. Caraca, que amarelo bonito. É um bom começo, né? Thank you.
Ah, não. Ah. Omelete de fromage. Essa Splatfest tá legal, porque parece um omelete gigante. Oh não, parece ovo frito. Que? Ah! Merda! Mas ele me viu! Meu Deus, esse branco é muito feio, parece água suja. Ai ai. Sei lá, parece. Não, eu não vou falar. Sai. Ah! Ha! Nem tinha pensado nisso. Oh, eu sinto muito. Eu nem tô me esforçando muito porque no primeiro segundo de partida uma das pessoas do meu time caiu. Aí, parece um ovo frito. Ah, gente, foi melhor do que eu esperava. Depois que esse Carly saiu, caralho. Como é que tá a sincronia, sei lá, da tela, minha boca mexendo, tá bom? Ok. Tô vendo se a luz do... Vai demorar. Então, a gente tava falando sobre personagem de Smash. E assim, é claro, eu concordo com você. Em parte. Eu acho que personagem icônico sempre é bem-vindo. Só não pode ser festa, só não pode botar os Undertale da vida, vai se fuder. Bota Simon Belmont, bota Bomberman, bota Rayman até. Que mais? Master Chief eu ainda tenho um pé atrás, porque... Só porque Halo é... Ainda é uma coisa muito... Undertale é icônico ainda. Sim, eu sei.
Não, Master Chief eu. Master Chief, meu único problema com ele é que, tipo. Ele parece tão estipulado. Olha que legal essa fase. Ele parece tão estipulado como um personagem da Microsoft. Eu não consigo. Que é isso? Que foi isso? Isso é um golpe especial aí? Mas assim. Quê? Eita porra! Stage 1 containment, quê? Que isso? Que loucura! Tá acontecendo? Não! What? Eu tenho um novo amigo, o Sérgio. O que tá acontecendo? Oh! Ah, que interessante. Enfim. Nossa, chevedor. Eu tô com preconceito, só sabe que troca é icônico. Não é verdade. Uau, que destruição! A ideia é não ligar pra isso, botar os ícones mesmo. Ok, tá. Faz sentido quando você pensa desse jeito. Não botaria. É bom, eu botaria Master Chief na frente de qualquer personagem de Call of Duty. Então, tá aí isso. É, não, o negócio aqui Undertale, o negócio de Undertale é que tem gente não ironicamente falando, ou oh, agora que Undertale tá no Switch, pode botar. Quando temos 150 personagens de jogo indie que poderiam ser botados na frente. Tipo, Shovel Knight, ok, pronto, já é um. Mas antes de Shovel Knight, você pensa em Cave Story. Que além de ser um jogo indie icônico, é japonês. Eu botaria Kratos também. Ah. Bota todos os personagens do PlayStation Battle Royale, tá ótimo. Porque eles são os personagens mais icônicos da Sony.
eles. É só fazer direito eles. Coisa que eu sei que a Nintendo faria. Seria muito legal ver tipo Kratos no Smash Bros. Ver o Kratos no Smash Bros. E ele ser mais bem trabalhado do que o Kratos do PlayStation Stars Battle Royale. Que é isso? Ah. Kratos vs Mario vs Master Chief vs Kirby. Por que o Kirby no meio? Porque Kirby também é um matador de deuses, né? Caraca, eu matei o cara. Eu joguei o negócio mal na cega. Ah não. Ah não, não. Ah não, eu tô no, na base deles. Ah. Essa arma tira muito longe. Boa tentativa, moço. Ah. Ha. Ok, aqui não vai ter nenhuma tinta branca. Saquei a estratégia desse jogo, dessa fase. Ah! Tanto faz. Nem tanto assim. Acho que ganhamos. Kirby enfrentando o Kratos seria a melhor coisa. Imagina o Red. Seria ele com o negócio vermelho na cara. Acho que o Smash já tá meio chegando no limite de personagens grandes da Nintendo. Bom. Ainda tem muito personagem. Tipo, tá, os mais icônicos estão lá já. Mas ainda tem como você botar uns personagens obscuros e torná-los icônicos. Tipo o Peach.
Os Smash faz ser bom com senha, isso é assim, com certeza. Só que queria que a franquia fizesse. Eu não sei. Tem que tomar cuidado pra não ficar muito. Tipo. Porque. Querendo ou não, ainda tem uma parte. Uma parte que eu gosto muito do Smash Bros. Que é. Botar personagens. É de botar personagens. Que pouca gente vai reconhecer, mas. Vai trazer. Vai trazer uma curiosidade. De que série esse personagem veio? Sobre o que é essa série? Por que ele tem esses golpes? Caralho! Eita porra! Ah, não, tendo os dois. Eu só não quero que eles esqueçam desse lado, sabe? Isso é uma coisa que não precisa ser. Uma coisa não precisa excluir a outra. É isso que eu. É isso que eu mais quero dizer. Kassurg! Ah! Como assim? Eles não mudaram nada dessa fase. Ah, que isso? Se fudeu, tava matando a galera na maior facilidade, esse swag aí. Maldito. Não, eu queria matar ele. Acho que não mudaram não. Porque. Pra que mexer no que já tá perfeito, né? Eu vou estar mais popular pelo visto, é. Não é um bom sinal. A imagem tá boa? Eu tô testando fazer stream 1080p.
tá dando muito. Quando tem muita ação, ele fica meio borrado. Queria saber. Valeu. Porra. Splatfest. Caraca, mas Inkling no Smash Bros, tá? Isso já era uma coisa que, tipo, não tinha como não acontecer, né? Era 100% de certeza. Mas como, o que eles vão fazer? Como vai ser? Eles vão pintar o chão? Tipo, eles vão nadar no chão? Eu não acho que seria uma mecânica que daria muito certo no Smash Bros, porque... Porque, tipo, se tiver só um Inkling no, na luta, ele vai dominar, tipo, ele vai poder virar Lula em qualquer lugar. E se tiver quatro Inklings lutando no mesmo lugar, eles vão ficar ter problema de mobilidade. Então, acho que isso não vai ter. Mas, sei lá, ele deve, talvez, tem um golpe que ele. Um golpe, uma. Um movimento que ele. Haha. Ah, não, não, não! Ah. É. Talvez tenha um modo. Um golpe, alguma coisa, um movimento dele que ele atire no chão, vire Lulinha e ande um pouco. E só. Tipo. Talvez a tinta no chão afete um pouco. Eita porra! Ah! Ah, fiz besteira. Mas tudo bem. Não faço ideia de como vai ser o moveset. Sakurai. Piano do Crazy Things. É, com certeza é uma. Tem que ser muito criativo pra pensar no. Em como encaixar eles no Smash Bros. Mas eu acredito. Eu! Acredito! Surpresa! Pô, tá tudo pintado já. Aqui não. Ah, não. Seria legal se tivesse uma. Uau. Tivesse uma Splatfest de tipo controle de movimento contra controle analógico. Eu iria no time do controle de movimento. Eu vou ficar meio sério sem a única redação de chá da E3 por armas. Não, não. Se bobear, eu não acho nem que eles vão. Que vai ter personagem de armas no Smash Bros. Nesse, pelo menos. Talvez no próximo. Mas eu se o jogo realmente for lançar em 2018, acho que a gente já pode esperar uma demo jogável na E3. Que é tipo, que a E3 vai ter uma
Demo jogável. Aí só vai ter lá Mario, Donkey Kong, Yoshi, Kirby, os clássicos. Esse jogo não vai lançar em 2018, todos sabemos. É. Pelo histórico, não mesmo. Mas ele não. O 4, ele teve. Ele teve atraso? Eu não lembro. Porque pelo que eu lembro, eles revelaram pra um ano lá e foi nesse ano. Mas talvez. Talvez não tenha sido. Acho que adiaram a versão de Wii U só. É, pois é, eles. Todos os jogos que eles estão revelando tá saindo na data. Desde que o Switch lançou, tudo tá saindo direitinho na data. Então, não sei. Talvez esse seja o jogo de Natal. Metroid não sai esse ano nem a pau, mas a Nintendo nunca prometeu isso. Eita porra. Cadê? Ai! Uau. Quem falou que ia sair esse ano? Eu não vi ninguém falando oficialmente. Vai sair esse ano. De 2018, com certeza. Toma, Renan. Haha. Ah, que isso? Surpresa. Ah! Oh não. Péssimo. Péssimo timing para todo mundo morrer. Pra rolar um team kill. Afirma quem da Nintendo? Apesar que não. É, pois é. Eu lembro dessa história, eu lembro de Metroid Prime 4 e Bayonetta 3 chegando em 2018, mas eu lembro que eu também vi que era a Nintendo da Noruega. Era um cara que
nem. Ele com certeza não recebe as informações que todo mundo recebe. Ele com certeza não é um porta-voz pra Nintendo inteira. Oh, minha média de vitórias recente tá boa. Porque eu fui falar. Porque eu fui falar isso em voz alta. My stats. Ah, esse amarelo é bonito. Surpresa. Ah, yes. Garotos nunca dizem não. Não sei que música é essa, não. Não, não? Ah, não, não, não. Merda. Droga, a gente vai perder o canto inteiro. Tentou se esconder, é? Ah, filha. Caralho! É imortal esse bicho? A gente precisa pegar o meião. Bem interessante essa mecânica. Yes. Ah não, tem gente aqui. Que merda. Ah, ele saiu. Ótimo. Não, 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 não. Caralho. Ah, que susto! Essa música eu não lembro, aquela Garotos Nunca Dizem Não. Eu não sei, não lembro que música é essa. Garotos Nunca Dizem Não.
Essa é a build do Crash de Switch, o jogo tá bem bonito. Nem parece que sofreu muito downgrade. Pegarei. A Carol, inclusive, pediu pra comprar. Aí eu falei, mas a gente já tem o de PlayStation. Ela. Ah, você comprou Zelda no Wii U e no Switch, então a gente pode ter Crash no PlayStation 4 e no Switch. Touché. Solta o som, DJ. Pronto, esse é meu novo. Agora que não tem os joguinhos de gamepad pra jogar que nem no Splatoon 1, agora tem isso. Esse é meu joguinho. Ficar fazendo música e barulhos. Opa. Ok. Ah, merda. Eita porra! Foi um bucaque ali agora, rapaz. Eu sinto muito por isso. Ah, tem um negócio aqui. Dá pra subir pra aqui? Ah, tá. Yeah! Seu Eggball tá bem próximo do meu. Talvez a gente consiga se achar. É, daqui a pouco eu vou perder um pouco, hein? Sinto que eu vou perder um pouco. Ah, é? Não, não, não. Você viu isso? Você viu isso? Ah, merda. Fui pro lado errado. Oh boy. Toma. Uau. Ah, não, não. Ah. Ah, não foi tão ruim. Perdemos, mas perdemos com dignidade. Pim.
Não vi o que houve, eu tomei um tiro de um cara que tava. Tipo. Você, a câmera, sou eu. E eu sou o cara que atirou em mim. Você morreu. Foi ridículo. Spinda e Luxray. Tá, não é Luxray, mas. Enfim, dois pokémons. Rapaz, eu tô conseguindo fazer umas coisas maneiras aqui. Sempre bom começar assim, né? Não dá, não dá pra jogar assim. A gente pode até voltar pra. Ah, vai pra porra, né? A gente pode até voltar pra fase mais cedo, mas. Mas a gente não é quatro pessoas. Você me respeita, filha da puta. Luigi, number one. Ai, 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 ai. Ai, porra. Ah, caralho. Oh, mas guerreiro, a pessoa que deu a volta e a Kima. O cara nem tentou sair de lá. Matei, matei os dois. Vai, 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 time, vai, time, vai, time. Não, tem um cara ali. Ah, não.
Não viu o que houve? Ah, essa explicação. A tinta branca é muito style. É. Ela é. Ela é legal. Se Smash sair esse ano, Pokémon não sai. Olha, a Game Freak faz o que ela quiser. Se ela quiser fazer um Pokémon. Se ela quiser cagar um Pokémon de qualquer jeito e fazer pra continuar nessa coisa de um por ano. Ótimo. Ótimo pra ela, porque ela vai ganhar dinheiro pra caramba dos trouxas, mas eu não vou pagar por isso não. Eu só pago por um jogo bem feito. Ai, ai. Por favor, não sumam do meu time. A gente com certeza ganharia aquela partida se não fosse pelo cara que saiu. Agora certeza que a gente vai ganhar, porque eu tô com o Kima e o Spinda de novo. E agora tem um quarto cara. Doquinha. Me pergunto se ela se chama Amanda. E aí chamaram de Amandoca, e aí depois chamaram de. Eu não percebi que aquilo era do outro time. Chamaram de Amandoca e aí depois chamaram de Doca e Doquinha. Faz sentido, faz todo sentido. Ah, ok. Ah não! Ah, fuck! Stoner Gamer! Ah, nossa, tão estiloso! Ô, seu maldito! Ah. E ainda era o Stoner Gamer, esse pode. Ah, eu uso drogas. Eu sou muito estiloso. Eu uso drogas e jogo games. Como Deus. Como Deus disse. Ah, não. Eu devia usar o poder. Rumores de que o Pokémon novo vai ser um reboot. Outro reboot? Porque. Porque Sun e Moon tentou fazer isso. Não foi muito bem, né? Quê? Wolf. Just what I needed. Cara, acabou com a minha festa, né? Sai, sai! Caralho! Não lembro deles tratarem Sun e Moon como um reboot. Pokémon novo. Quê? Porque novo tem que ser Open World, já falei. Pokémon novo tem que ser bom. Caraca, faz muito tempo que eu não ganho. Já foram
três partidas que eu não ganho. Foi só eu falar que eu tava indo bem e eu comecei a ir mal. O último foi linear demais e era o maior defeito dele, sim. Saimon é. É uma desgraça. O tanto que ele é linear, tipo. Hey! Ei, você pegou a insígnia do ginásio e tal? Tá, não tem insígnia no Saimon, mas. Ei, você pegou tal coisa? Ah, calma aí, vem cá. Tá vendo aquela pedra ali? Aquela pedra ali você pode quebrar com esse item. É, então usa lá. Ali, ó. Aí você só segue o caminho e você chega na cidade. Na próxima cidade que você tem que ir. Ah, olha quem tá no meu time. Bora lá, Luan. Destruir esses criacionistas aí. O povo que acha que a galinha veio primeiro, vê se pode. Ah, eu quero o modo dos Octolings logo. Eu tô muito curioso. Tipo, se vai ter uma história massa. Porque parece, pelo menos. Tipo, pode ser simples, mas ainda pode ser massa. Ah, não. Quê? Daí, brother. É daí, brother ou daí, brother? Ixi, a gente tá apanhando. Não. Quê? Ah, não. Isso, garoto. Ótimo trabalho. Quê? Oi. Tem alguém aqui? Ah, não. Behind me. Quê? Ok. O cara nosso caiu, sério? Bom resumo do Pokémon. Quero saber das fases, da expansão. O cara nosso caiu, cara. Pena. Aí, omelete, pô. Peguei tinha ovo também.
Boa, Oblivion. Talvez a gente se encontre aqui. Se você estiver jogando também, que nem o Luan. Ah, eu esqueço de parar. Porque eu penso, nossa, eu vou mais essa e vou parar por um instante pra sair aqui e beber uma água. Na verdade, eu tenho água pra beber, mas eu. Pra sair rapidinho. Eu acho que eu conheço esse Thiago BR. Nem vou pro King nessa. Eu também, eu vou parar no Champion. É aquele Thiago que riu da nossa piada do Celta? Não lembro. Qual a piada do Celta? Ah, eu acho que é ele mesmo. Os caras ainda não manjaram da estratégia dessa fase. Oh, eu quero uma fase dessas. Permanente. Ela é muito legal. É muito difícil chegar. Ok. Agora é só a gente pegar o meio. Essa fase é muito legal. Não, ok. Fica aí, Bruno. Fica aí, Bruno. Você consegue, Bruno? Boa, Bruno. Ok. Ganhamos. Tá, podemos não ganhar, mas a gente ficou com meio. Quê? Ah! Ah, meu Deus!
Não, eu vou pegar aqui um pouquinho nessa. Quando eu e o Sato usamos o sneak do Sato do carro pica, sem ele mesmo. Ele falou. Ele achou a gente por acaso no Face. Mas minha Splatfest só começa às 11. Meu jogo europeu. Ai, que triste. Uma pena. Ok, eu vou. Vou parar aqui rapidamente. Já volto. Só agora que eu entendi a mecânica dessa fase, fica trancada pra sempre. Pois é, aí você tem que estar lá pra pegar o. Pra pegar a zona. E tipo, ela ser só sua. Hello, Richie Bot Boy Mario. Já volto. BRB. Ok, voltei. Só queria dar bom dia pro meu pai. Ah, olha que legal, tô usando a camisa da cor do meu time. Aê, Luan! É nós. Somos a gente. Fromage, boys. Mas fromage é queijo. WWE.com. Ok. Bicho, um king, uma queen, um champion. A gente vai. A Karorin de novo. Ah não, eu quero muito os Octolings logo. Eu quero muito aquele modo, ah! Oxe, o cara vem na minha direção. Quem pensa que é? O cara tava muito confiante que ele ia me que ele ia chegar em mim. Essas são as músicas mais melódicas desse. Desse Splatoon. Ai, ai, ai. Ah, ah. Merda! Foi sem querer que eu usei o. Uh-oh. Uh-oh.
Ah, não, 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 não. Shit. Oh, não. Ah, não! Eita! Ah, não. Estamos sendo massacrados. Talvez... Acho que ganhamos. Splatoon. Tem um cara na minha sala chamado Manny. Eu te contei que eu descobri que o cara que criou o site dos Manys se chama, eu acho que Fábio Menezes. O que me faz pensar, Menezes. Será que ele botou, ele chamou de Menes porque é tipo meme do Menezes? Porque se for esse o caso, eu tô muito decepcionado. Eu tô extremamente decepcionado. Porque pra mim era só um... Ele menezou o próprio nome. É. Ah, não. Eu acho que no final de todos os updates eles deviam fazer um update com todos os. Com todas as chip de station já feitas. Eita porra. Ai, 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 ai. Ai,
Oh não, oh não. Vai. Oh não, oh não. Ah, merda. Eu queria tentar pegar aquilo. Esse território. Eu queria elas na rotação do jogo. Não faria. Assim, esteticamente eu não queria. Mas eu queria muito fases. Fases que nem essas. Tipo, com essas mecânicas de fase. Ah, não, não. Ah, não. Merda, eles vão pegar o meio. Ferrou. Ai, caralho. Maldito David Lynch. Ah, já era. Fomos massacrados. Podia ter um modo separado só pra elas. Aí seria legal. Seria interessante. A maioria das shift stations não são boas, então. Só, tipo, as duas primeiras foram ruins e a partir daí todas as outras foram muito legais. Eu discordo. Oh não. Como será que vai ser a troca de personagem pro Octoling? Será que... Ah, olha! No bites. Contei a streak, hein? Bora. Será que vai ser fácil? Será que é tipo um apertar de um botão, quase? Espero que seja. Caralho. Desses caras super agressivos. Splatoon devia ser pra pintar o chão, não pra matar. Não. Que?
quê? O cara ainda me matou com air spray. Ah, meu Deus, a gente tá apanhando. A gente podia jogar juntos em uma fase que não é o Marco Marte, né? Ah. Eles estão com uma antena. Que merda. Ai, caralho! Só abre algo depois de que terminar a campanha, não é? Provavelmente, mas tipo... Ok, você terminou a campanha, você pode jogar com o Octoling. Você... Você só vai num canto lá e troca. E troca ou você tem que fazer todo um negócio? Sabia que ia dar merda quando falei aquilo de streak. Porra, Luan. É. Eu até gosto. Até gosto da fase do mercado, sei lá. Ah, meu amigo Spinda, meu amigo Rafa. Vai ser ovo contra ovo de novo, né? Freckle. Ô, sacanagem, eu tava de boa que a E3 ia ser daqui a
só daqui a 3 meses. Eu tava, tipo, completamente paciente. Aí a maldita da Nintendo veio com um anúncio de Smash Bros. E agora eu tô. Quê? Caralho! E agora eu tô empolgado pra caralho, pra E3. Merda. Espero que alguém suba. Ah, não vai chegar a tempo. Que? Droga. Não vamos pegar. A melhor jogada que a gente pode fazer é pegar o. É pegar o coisa da outra. Ai não. Merda. Não, não. Não, não. Ah, não, não, não. Ah. Vixe. Ah, temos que correr. Esse vai pro champion, falta muito. Ele já tá enjoado de tofu. Ah, ganhamos por muito pouco. Isso tudo aí só pensando e hypado por Smash é bom. Porque tinha o foco da verdadeira surpresa da sorrateira da E3. Não, eu. Certeza que vai ter uma surpresa sorrateira, mas o que o negócio é que Smash me lembrou que a gente tá há 3 meses do da E3 e eu não tô empolgado só pro Smash, eu tô empolgado pra qualquer imagem que eles vão nos dar de Metroid Prime. Tô empolgado pra qualquer coisa, pra qualquer surpresa, qualquer personagem que eles vão mostrar por Smash Bros. Pra tudo, pra tudo. Nintendo, Nintendo. Nintendo sua linda. Olha pra mim. Olha aqui nos meus olhos. Eu te amo. Eu te amo.
Eu tô com muita raiva desse povo que se desconecta. Eu sei, não é porque, não é culpa deles. Ou será que é? Ou será que eles queriam exatamente isso? É claro que eu ia morrer. Caralho! O cara se move na velocidade da luz. Eu vou lá tentar pegar o lado deles. Cara, que ninguém veio aqui. O problema é que eu chamo atenção pra deles. Yes! Ok, eles não pegaram nosso lado e eu peguei o deles. Agora pegar o meio. Yes! A gente ainda tá perdendo, como? Ah, sim, tudo tá branco menos dentro das dos containment. Ah, não. Sai! Volta aqui, volta aqui! Não pode ser que a gente tenha perdido. Como? Assim, éramos só três, né? Então. Snapper Cannon deve ser a pior fase do jogo. Parece um ovo ali no meio. Verdade. Ah, quase chegando em Champion. Shippo. É o Shippo. Juan Carlos. Juan Carlos. Carlos. Joguei com esse tipo. Ele é bom? Eu fiz a mesma piada. Ok.
Eita. Ah não, eles estão tentando pegar a nossa parte. Ah não. Ah não, ele não vai. Ele não vai pegar essa parte não. Ah, toma. Olá! Olá. Oi, Felipe. Oh. E aí? E aí? Você está jogando, gravando? Aham. Inclusive, não pode ser que a internet seja boa o suficiente pra isso. Ah, é sim, pô. E aí? Ah, não. O que você tá jogando? Splatoon. Tá tendo Splatfest. Esse é o do Smash Bros? Não, não, não. Não é do Smash Bros. O Smash Bros era uma piada. O quê? O Smash Bros era uma piada. Não era o Splatoon. Colocaram a bolinha do Smash Bros. No olho de um deles lá e alguém falou que era Splatfest. Ah. Eu escolhi essa piada no seu. No seu Facebook. Sei, sei. E aí, como é que tá? Tô bem. Estou trabalhando. Aham. E agora eu tenho tido. Quase nada. Oh. O Henrique tava aí ainda essa semana. Então tinha menos tempo ainda. Mas aí o Henrique voltou e hoje não
Oi, voltei. Voltei, voltei. Luan, você tá aí? Ou você saiu? Eu tô nas minhas últimas partidas de Splatfest. Quase terminando. Eu vou virar champion e vou parar. Tô aqui, mas já parei de jogar. Ok. Preciso carregar o. Caso você não tenha não tenha visto, é porque o Felipe ligou. E aí eu fui falar com. Conversar com ele. Botar meus pais pra conversar com ele. Boy. Ah, olha, mudou as fases. Tinha esquecido disso. A fase da discórdia, a fase que fez o grupo se separar. E agora a gente não joga Splatoon juntos. Porra, Noodles. Eu ia te avisar que tu não tinha mutado. É, não, eu tava de boa. Só que aí eu pensei, ah, vou dar uma mutada aqui, aí eu converso melhor com ele. Não foi sem querer, não. Eu devia ter mostrado ele pra câmera. Eita porra. Oh, não. Ah, lá vem. Ah. Não, vem cá, vem cá. Vem cá, não foge. Gente, vamos. Hora de virar. Tome. O quê? Ah, tinha um cara atrás. Merda. A gente vai perder. Como o outro cara subiu? Ah, não. Ah, não. Não. Hoje? Como é que tá essa programação? Carol, a Carol vem pra cá depois tá. do trabalho e a gente vai pra casa dela pra ela chegar se arrumar pra. Festa.
Qualquer coisa, quando vocês estiverem indo, vocês me deixam lá. Aham. E o homem pega, já? Tá bom. Ok, última partida. Verdade, né? Mas as coisas acontecem por algum motivo na vida. Talvez sem a treta, esse grupo nem existiria. Realmente, acho que... A gente tava jogando... Eu pelo menos, eu tava jogando mó... Ah, de vez em quando eu vou jogar com esse povo aí, socialmente. E... Porque eu nunca fui de ficar muito nos papos da galera. E aí acabou... A separação acabou deixando os que ficaram juntos, mais unidos. É, esse povo aí, eu não era... É estranho porque... Porque apesar de eu ter... De eu ter passado muito tempo conversando com o povo do grupo do Smash Bros. E tudo mais, eu não era tão próximo deles quanto eu imaginava, tipo... Quando toda a treta lá aconteceu, da minha confiança ter sido perturbada, eu percebi, tipo, como eu não devia ter mandado, porque eles não eram tão próximos assim. Assim, tinha uns que eram mais e tudo mais, mas... Foi isso que me fez perceber que, tipo, eles eram um grupo e eu era meio por fora, sei lá. O Sato não, o Sato sempre foi lindo. Mas aí foi separação 1, separação 2, a separação do vazamento, a separação da fase de Splatoon e as pessoas que estão aí ainda são pessoas queridíssimas. Que? Eu joguei uma bomba. Droga. Os caras são espertos, eles deixaram uma antena lá. Ah, não. Não deixa eles subirem, não deixa eles subirem. Não, eles estão indo! Não! Mother... Fudeu. Bom, vamos tentar pegar esse meio. A gente vai perder. Já era. Caraca, os caras são muito tryhard. Retrospecto, a treta do Turf War foi overblown. Claro, com certeza, pros dois lados. Foi uma briga completamente desnecessária. Mas aconteceu, então fazer o quê? Ah, perdemos menos mal do que eu pensava que perderíamos. Ok, chega, né?
Egg Champion. Nope. O que passou, passou, então vem. Que quantos dias, quantas horas pra te ver. Sai da frente da Marina! É. Pum, pum. Faço isso sempre. É claro que eu fico admirando, é uma... Wake up, little star. É uma animação muito bem feita. Eu gostava muito da Kelly e da Mary fazendo também. Os verdadeiros waifus. É o Chicken Little, sim. Dude, welcome to the Shell of Fresh. Ah não, lá vem. Ah sim. É, eu adoro esse. Ah, muita arma pra comprar. Adoro a diferença das músicas. Yes. Thank thee kindly. Ok, chega. Bom, eu acho que é isso por hoje, por aqui. Já deu. What's cracking, Squiddle? Peace, Squiddle. Nuts! Ah, porra, é do... Da fazenda do Orson. Uau, uau. Fresh. Não, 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 não é, não é Fresh porque ele botou. Porque ele é time galinha. Let's roll to victory, Team Mag. Ok, boa referência. Eu vou também curtir. Join Team Mag. Não! Achei ofensivo, achei ofensivo.
Inappropriate, harmful. Dance. He calls me chicken. Mas você é literalmente o time chicken. She's back. Bring me eggs. Homer. E aí? Hey, Jam. What was that? I'm not worthy. Moving my own sand doesn't mean. Clean. Scrub a dub. Usability chunks. Team chicken, team egg. Prefers to choose a side. Join the band. Smash. Okay, okay, isso foi bom. Isso foi bom. Fresh. Que isso? Hello, Ed Boy. Love chicken. McDonald's. Esses desenhos cheat são rudes. Ou oh, esse daqui é, né? Mas bem. Ok, já deu, né? Já. O que que eu fiz? Oh, não. Qual ficou melhor? Essa ficou melhor. Essa daqui, delete. Porra, cara, e quando você vai me dar uma chance? Ok.
esse eu tenho que tirar. É legal que a última foto que eu tirei é da outra Splatfest, antes dessa. Ah, eu esqueci de fazer isso. Ah, ok. Ok, eu posso fazer agora. Ah, essa é uma foto que eu... Não. Aí. Nem tem muitas fotos delas. Ah, sim. Isso é de quando eu consegui pegar 100%. Que é isso? Ah, sim, isso foi eu botando 500 mil estrelas no... Ah, ok. Dá pra filtrar? Ah, dá pra filtrar por jogo. Tem eu com a Kelly em todas as Splatfests. Tá, não são todas. Teve uma que eu não tirei foto. Essa daqui. Essa Splatfest eu só fiz isso. E aí tem essa aqui. Oh boy. Quando eu matei 11 pessoas. Que legal, não sabia que tinha isso. Que é isso? Ah, nossa batalha. Nossa, ver esse negócio em a 30 frames por segundo é muito agoniante. Sim, eu tenho foto com a cara em todas as Splatfests. Não deixa só tu ouvir o que é. What a shame. Essa imagem. Quem vestiu melhor? Ah, eu vi isso da Frame Rage. Ah, sim, o que me lembra. Eu vou baixar a demo de Kirby e eu vou jogar. E eu vou ver o quanto doloroso é. Cadê? Onde é que... Ah, tá longe de demo. Ó, fácil assim.
Como é que eu pego? Como é que eu ganho moedas? Tem um lugar específico que eu tenho que ir pra ganhar moeda dos jogos que eu comprei, não é? Eu lembro que tem alguma coisa assim. Ok. Ah, então o jogo digital não ganha. É isso? Ah, digital automático, legal. Ganha mais ponto que o filho. Rapaz, ah, que legal, legal, que bom. Depois eu vejo quanto eu ganhei. Tá, eu vou desligar aqui. A gente pode até conversar pelo Discord se você quiser, mas eu vou saindo, vou fechar a stream. Tchau, tchau. Beijos a todos. A todos, Luan, que tá assistindo. Thank you.